Eu não sei, mesmo quem não gosta, eu acho que tem um negócio que cairia muito bem nesse frio, o Temer. Eu acho que seria uma boa, seria uma boa. Como eu odeio o Temer, eu tenho muita raiva do Temer, porque todo mundo ali é filha da puta, mas ele é mais do que o normal, porque o Temer logo, muita gente nem lembra disso, assim que ele entrou no governo, a primeira coisa que ele fez, ele colocou no Banco Central um cara que era do Itaú, e no Ministério da Saúde ele colocou um cara dos planos de saúde. Eu tô vendo a hora que ele vai colocar o goleiro Bruno como caseiro de sítio, porque ele é muito mau caráter, o Temer é tão mau caráter que ele assistiu Procurando Nemo e torceu pro pai do Nemo não encontrar. Ele é muito filha da puta. Tem gente que fala que o Temer tem um pacto com o diabo. Eu não sei se vocês lembram, mas o Temer ele foi mandar uma carta pra Dilma na época que ele nem era presidente ainda. Ele foi mandar uma carta pra Dilma, a carta vazou. Aí ele foi mandar um áudio pro partido dele, o áudio vazou. O pessoal fala que o Temer tem um pacto com o diabo, mas eu não acredito. Porque eu não acho que o diabo ia fazer um pacto com alguém tão displicente. Não ia. O diabo faz pacto com gente tipo Xuxa, Oz, uma galera assim. Temer não. Se o Temer, se aquele filme 11 Homens e um Segredo fosse com o Temer, ia chamar 11 homens e galera, acho que eu mandei a lista da propina no grupo errado. O Temer é o cara que manda putaria no grupo da família, eu tenho certeza disso. Sem falar, gente, que de verdade, quem é que faz um pacto com o diabo pra virar presidente do Brasil? Porra! Se isso for verdade, o Temer tem que levar o capeta no Procon. Pede sua alma de volta, porque ele te sacaneou nessa aí. Não, tudo errado. É tudo muito errado no Brasil. É impressionante como é tudo errado. Que negócio do helicóptero de cocaína, eu não aceito isso até hoje. Um helicóptero com 500 quilos de cocaína foi pego. E aí, de quem que é a droga? É do piloto? Não, não é do piloto. Aí, do dono da fazenda? Não, não é do dono da fazenda. Ah, do dono do helicóptero? Também não é dono do helicóptero. A droga não é de ninguém. Porra, se não é de ninguém, me dá. Eu vou fazer um esquema legal com isso aí, né? Não, porra, não é de ninguém, então pode ser minha. Porque eu fico vendo a hora que só faltava eles falarem que a droga era do helicóptero. Ah, não, esse helicóptero eu nunca confiei, não. Ele chegava aqui com meio vidradão e tal, arregalado, fungando o nariz, aquela hélice em cima fazendo pó, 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 pó. Sabia que tinha treta ali, tinha coisa errada. Não dá pra confiar em nada no Brasil, né? Saiu a notícia tem um tempo aí de que a filha do Silvio Santos estava num jantar pra negociar a propina. Eu só fico imaginando essa notícia sendo dada no SBT. Eu queria muito ter visto essa notícia no SBT, para chegar o âncora do jornal falando: na noite de ontem foi vista a filha do Jequiti. Silvio Santos... Porra, né? Essa notícia eles não dão, né? Isso eles não falam. É, o Brasil é impressionante como não dá pra confiar nada. Tudo começou o quê? No impeachment da... Começou nada, né? Começou em Pedro Álvares Cabral, que a gente sabe. Mas essa onda recente aí começou no impeachment da Dilma. Uma das pessoas que votou no impeachment da Dilma foi o Collor. O Collor votar no impeachment de alguém é tipo o Fábio Júnior te dar conselho de casamento. Não, cara, fica na sua. Não dá palpite. É tudo muito errado, é tudo muito errado. Por que vocês acham que eles falam que o Brasil é o país do futebol? Vocês acham que é porque o Brasil tem 5 Copas do Mundo? Não é. Qual que é o principal objetivo do futebol? Ganhar dinheiro, a inocência dela. O principal objetivo do futebol é enganar o juiz. Esse é o objetivo do futebol. Em qual outro esporte o cara dá uma cotovelada na cara do outro e levanta a mão pra falar que não fez nada? É por isso que o goleiro Bruno fala que ele não é bandido, ele realmente acha que ele não fez nada. Se bobear, ele matou Elisa Sabúdio, levantou a mão depois e falou: não, nem falta não foi, tá tudo bem. O cara tá machucado no chão, o que que faz ele melhorar mais rápido? O time dele tomar a bola. Daqui a alguns anos a gente vai descobrir que a cura pro câncer é um contra-ataque, só isso. É muito fácil, o Brasil vai ser pioneiro nisso aí, não tenho a menor dúvida. Nada funciona direito no Brasil, já repararam? Nada no Brasil funciona direito. Você vê, aquela água parada na frente do Congresso, nem pra dar dengue. Você não vê um político afastado com a zika, pegando as sequelas. Não tô falando que precisava morrer rápido, não. Também não tô falando que não pode. Mas você não vê um afastado com chikungunya, pelo menos, um negócio assim, né? Representante do povo tem que fazer o que a gente faz também. Tem que pegar as mesmas doenças. Agora, uma coisa que eu não concordo. Não concordo, nunca vou concordar, é com aquele pessoal que fala que o Brasil não tem jeito. E se eu discordar, o Brasil não tem jeito? Claro que tem. Você quer tirar a carteira de motorista sem fazer a prova? Tem jeito? Você quer uma carteirinha de estudante falsificada? Tem jeito? Você quer gato net na sua casa? Tem jeito? O Brasil tem jeito pra tudo. Você sabe qual que é o único problema do político brasileiro? É que ele é brasileiro, só isso.
eu vou fazer umas perguntas aqui para provar essa minha teoria. Eu vou pedir para todo mundo levantar a mão e vou fazer algumas perguntas. Se você já fez alguma dessas coisas, você abaixa a mão e não levanta mais, beleza? Vamos lá? Todo mundo levanta a mão, por favor. Primeira pergunta. Quem aqui fura fila quando encontra um conhecido? Ok, bastante gente do lado de cá. É a galera que furou fila hoje para entrar aqui, né? Pelo visto. Pelas risadas a gente vai sacando. Segunda pergunta. Quem aqui dirige depois de beber só um pouquinho? Ok, não tá sobrando muita gente. Estamos apenas na terceira pergunta agora. Terceira pergunta. Quem aqui já roubou chocolate nas lojas americanas na época que não tinha câmera? Tá, tamo junto nessa aí. Vamos lá, tem uma galerinha aí ainda. Próxima pergunta. As perguntas vão ficando piores. Quem aqui já recebeu nudes e falou que ia apagar, mas não apagou? Ok, tem um lá no fundo que levantou a mão agora, ele não tá entendendo o que tá acontecendo. Ok, a gente explica com calma, não preocupa não. Vamos lá, tem aqui alguns ainda, tá, vamos lá. Próxima pergunta. Quem aqui já atendeu o celular e falou, tô chegando, mas não tinha nem saído de casa ainda? A outra tá baixando a mão do cara à força. É uma pesquisa que não vale nada e o cara tá mentindo. É impressionante. É impressionante. Vamos lá, temos aí umas três pessoas aí pra acabar de vez com todo mundo. Quem aqui já indicou um remédio pra um amigo, mas não é médico? Deu pra entender, né, gente? O problema do político brasileiro é que ele é brasileiro, ele é igual a gente.